E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Comigo tá ótimo. Tá tranquilo, ó. Tá favorável. Sim, pois é, como vocês viram no título, chuva ruim. Nem sempre chuva é ruim, mas ela é ruim numa parte. Porque, ai, não sei nem como falar, uma coceira na garganta. Por que chuva é ruim? Chuva é ruim? Por quê? Porque quando a gente vai, quando tá chovendo, a gente vai normal. O que eu tô falando? Pois é, galera. Quando tá chovendo, aí a chuva fica. Aí, quando a gente pede pra tomar, já aconteceu isso com vocês, crianças. Quando você pede para tomar banho de chuva, a chuva para. Por quê? Porque a chuva, ela tem mente, ela pensa. Opa, aqueles meninos vão tomar banho de chuva, ó. Ó, peraí que eu vou parar a chuva. Parou. Hoje mesmo eu tava lá, deitada, mexendo no meu celular, né? Aí veio uma pessoa, eu tava deitado, escutei barulho de chuva. Opa, chuva, fiz pra mãe perguntou uma de chuva. Ah, ela vai deixar. Chegou lá, ela deixou. Reguei lá, chamei meu irmão, ele quis. Isso não é nada. É raro ele tomar banho de chuva. Parece até que ele tem medo de água. A água cai assim, ó. Parece que ele fica... Água... Ai, tô com muito frio. Ai, que eu tô com muito frio. Ah, caramba. Pois é, aí chamei ele, aí a gente tava brincando de bola. Aí... Porque sempre quando a gente vai brincar, a chuva para. Não sei se vocês já perceberam, quando a gente vai brincar, a gente chega, aí vamos brincar, a chuva para. Por isso que eu falo que a chuva tem mente. Aí a gente tava brincando de bola, foi um milagre. Sabe por que foi um milagre? Porque a gente chegou, brincou de bola, brincou, a chuva não passou, dando raio. E a chuva não passou. O pior foi que eu tô gravando no banheiro, se vocês já perceberam. Pois é, a pior foi que quando a gente viu ter uma brincadeira melhor, sem ser com bola, adivinha o que aconteceu? A chuva para. A gente, ai, caraca, como isso foi acontecer? A gente tava chovendo há um tempão, a chuva não para. Quando a gente inventa a melhor brincadeira, a chuva para. A chuva tem mente. Do mesmo assim que a gente tem mente, que a gente pensa, eu vou jogar, eu vou sair logo pra ele não jogar. A chuva também faz isso. Vai chover, eu vou logo parar de chover logo pra eles não virem brincar, porque pode dar um raio neles. Eu tenho muita raiva disso, sabe por quê? Porque a gente fica se ajoelhando pra mãe. Mãe, por favor, deixa eu brincar, mãe, vamos assistir só hoje. Mãe, por favor, deixa eu tomar banho de chuva. Vai. Chegando lá, o que acontece? A chuva para, parece que a mãe fica assim, ó. Oh meu Deus, tomara que a chuva pare. Porque meu filho, eu não quero que ele pegue uma gripe não, eu tô brincando, sem preconceito com as mães. Mães são lindas. Beijo pra minha mãe. Se bem que ela vai pra igreja agora, né? Ai, meu Deus.
Pois é, galera, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixe seu like, vai aparecer aqui na tela, aqui em cima, aqui na minha cara, ou aqui, ou aqui, ou aqui, ou aqui. Pois é, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito e até o próximo vídeo. Falou!